Saindo para mim embora para minha casinha. Olha quem aparece aqui. Não contente com isso, olha quem aparece aqui. Ó. Ainda quer brigar comigo ainda. Esse aqui é macho. Esse branquinho é o quê? É fêmea? Não, sai. Não quero papo contigo. Sai. Pode sair. E aquele lá é fêmea também. Três. Veio atrás dela. Quem não conhece, isso aqui é a Mel, né? Tá aqui, ó. Você viu, né, a Mel? Veio com os filhotes. Três. Aí, ó. Ensinando os bichinhos a andar. Agora quer mexer em tudo. Olha aí, ó. Todo sujo isso aqui, ó. Mas foi pra lama. Não tem nem vergonha. Sem vergonhinha.